Fala galera, o Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando de filhotinho de Shant e olha o que tem já aqui do meu lado. Ah, lembrando que eu estou claro aqui no Prelude, né? Então se você quiser entrar aqui no Prelude é só seguir o que diz na descrição. E aqui do meu lado tem dois Tiranossauros Rex adultos e também tem um par, ou na verdade um mega grupo de Carnotauro ali em cima. Então a gente está muito encurralado, estou aqui tomando água. Vamos tomar água, que de boa do lado dos T-Rex. T-Rex bruda. T-Rex amigão. Não vai nos atacar? Eu espero, por favor. Mas eu estou aqui com a galerinha. Vamos ver se a gente sai vivo. Temos vários irmãos. Vocês podem ver aqui, tem uma fêmea. Tem macho. Ali em cima tem mais um filhote. Vamos voltar até aqui, ó. Vou passar correndo, pera aí. E aí, T-Rex. Olha lá o grupo de carne lá no fundo, ó. Tem três, quatro... quatro Carnotauro por enquanto. Pode ser que tenha mais. Os T-Rex ali também estão de boa na deles. Eles acabaram se atacando uns aos outros. E também pegaram alguns filhotinhos. Então agora estão mais tranquilos, né? Porque eles já comeram, já se abasteceram. Mas mesmo assim a gente tem que ficar de dois olhos bem atentos para eles. Ok, ali estão os carnos ainda. Deixa eu dar uma olhadinha aqui em cima. Eu vou me arriscar. Mas acredito que... não vai acontecer nada. Opa, vai pra lá, Rex. Mandei amizade. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Tá, tem os carnos ali. Aqui pode ser algum dinossauro do mato, então eu vou sair daqui de perto. E tá os T-Rex ali embaixo, ok. Vamos vir aqui. Eu saí do ninho aqui, ó. Vocês podem ver que tem um ovinho até. Tem um irmão deitado em cima. Deixa eu comer aqui, ó. Take. Aí, ó. Vocês podem ver bem aqui no cantinho que já aumentou a minha comida. Tô bem agora. Tô perfeito. E aí, Maia? Tem um Maia aqui de intruso. E aí, Maia? Mandei um gritinho pra ele aqui, de boa. Deixa eu ver, eu tô com 0,273... caraca, galera, vai demorar muito. 0,273 pra 0,6. Vai demorar. Epa, parece que o dia agora está subindo. Olha que beleza, olha que lindo. E ali os dois T-Rex ainda estão de prontidão, tomando água e comendo. Os carnos estão de boa também com a família deles. Tinha um grupo de Tiranossauro Rex filhote também correndo por aqui. Na verdade, juvenis. Mas parece que eles foram embora por causa desses Carnotauros. Que estavam em grande número. Podiam abater eles. É verdade. Olha o Rex indo não sei pra onde. Será que vai pegar os carnos ali? Vamos ver. Tá indo pra cima dos carnos. Ó, tá fui. Vai pegar! Pegou! Morri! Já era. Deu bobeira ali o Carnotauro. E foi devorado, maluco. Agora diminuiu, né? Pra apenas três Carnotauros. Vamos aproveitar enquanto eles estão ali lutando entre si. Vamos descer correndo e tomar água. Eita, nosso Carnotauro nem se levantou, ficou mosqueando e acabou sendo devorado pelo T-Rex. Vamos correr aqui, peraí. Aqui, ó, cheguei. Quero uma aguinha. Quero me refrescar. Tá mó calor aqui. Opa. Parece que eu vi alguma coisa ali em cima. Não, deve ter visto coisa. Mas tem um Shant filhote ali, um irmãozinho. Vamos voltar agora. Aproveitar que a gente tá aqui na presença de um adulto e sair correndo. Bora, sobe, sobe, sobe. Enquanto isso, né, os adultos também estão abastecendo o ninho, que é onde a gente vai para comer. Os filhotes comem pelo ninho. Aqui tem um ninho, aliás. Tô em cima, eu não consigo pegar. Ou no outro. O outro dá pra comer. Aqui, ó. Aí. Ó, vocês podem ver ali no canto, ó. E aí eu aperto em Take Food, que é pegar a comida, e pronto. Aí, ó, perfeito. Estamos 100%. Minha barriga não tá mais roncando. Tô vendo um Shant lá longe. Tá, não tem problema. Olha lá uma família de Teresina. Lá longe, ó. Bem longe. Será que eles vão vir pra cá? Pode ser que não, por causa dos T-Rex ali. Se bem que aquele grupo de Carnotauro também vai ficar atacando só os filhotes, já que eles não conseguem abater os T-Rex. Então eles vão ficar por aqui em volta. Olha lá, ó, eles estão olhando. Eu acho que eles viram o Tiranossauro deitado ali. Mas eles estão vindo pra cá, não estão nem aí. Ah, pode vir então. O problema mesmo é aqueles Carnotauros ali, ó. Eles são bem rapidinhos. Então eles conseguem atacar e correr rapidamente, fugir dos T-Rex também adultos. Então eles têm uma vantagem sobre nós. Já os T-Rex grandes, eles são meio lerdinhos.
Embora eles sejam fortes. Bom, vamos tomar água. Ah não, não preciso não. Tenho que voltar pra comer, na verdade. Ó, tô dando grito. Tô ameaçando os tênis? Até o Maia tá gritando. Vou dar um grito também. Vamos lá, tá todo mundo gritando, vou gritar. Olha lá, ó, os tênis voltou. Ah, agora os tênis viram o T-Rex. Agora viram o T-Rex, tô voltando, ó. Eu falei, eles não tinham visto o T-Rex então, por isso que eles estavam vindo aqui. Se tivessem visto antes, teriam ido embora. Olha lá, ó, foram embora. Ó, estão indo embora lá, ó. Ah, que pena. Ó, os carnos estão lá em cima ainda. Devem estar caçando o Psitaco Aerodromeus, provavelmente. Mas os dois T-Rex ainda estão lá, ó. Tem vários Psitaco Aerodromeus ali, eu tô vendo. Enfim. Tem até Velociraptor. Velociraptor é um problema pra gente. Ah, mas ele tá atacando também os Velociraptor. Perfeito. Vamos ficar aqui junto com os Brothers. Vamos até deitar. E ficar de boa descansando, né? Junto com eles. Uma hora depois. Olha, parece que nasceu aqui outro filhotinho. Olha aqui, ó. Eu já tô maior que ele, claro, né? Porque eu já tô um tempo aqui, já tô 0,3. E olha aqui, nasceu mesmo um filhotinho pequeno. Dessa vez é fêmea. Eu tô aqui de macho. Temos já duas fêmeas, eu acho. Deixa eu comer mais um pouco aqui, ó. Só pra ficar 100% mesmo. E agora eu vou descer correndo. Ali do outro lado tá o Maia. E lá tá os T-Rex ainda. E claro, eles também, os Carnotauros. E aí, irmãozinho, beleza? Vamos descer aqui correndo. Vamos lá. Olhando em volta, até porque tem esses carnívoros. E cheguei. Aí. Bom, abastece, abastece. Olha o irmãozinho ali do lado também. E aí, irmão? Tá boa a água? Não. Beleza. Aí, ó, 100%. Vamos lá. Bora. Vai vir? Ó, todos estão respondendo. Eu acho que ele é mudo. Bom, vamos correr aqui, vamos avançar. Bora, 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 bora. Sebo das canelas. Lá tá o Carnotauro ainda. Cintilante. Olhando pra lá e pra cá. Agora só tem um. Provavelmente eles estão no meio do mato. Ih, rapá. Os T-Rex vão fazer ninho. Eita, vocês viram o ninho de T-Rex ali? Eita, nossa. Agora foi, galera. Agora foi. Agora foi. Vou só deitar aqui. Vamos ver então o nascimento do filhote. Será? Talvez. Fica até deitado aqui olhando em volta. Os Carnotauros vão ficar na redondeza, certeza. Olha quem resolveu aparecer aqui, os Teresinas. Olha isso. Manda amizade. Teresina aqui, velho, do lado. Eita! Que os caras passaram em cima. Tô ameaçando, olha os Carnotauros. Carnotauros, Carnotauros, ataque de Carnotauro. Eita, nossa, vou correr. Deixa eu ver aqui, eu quero ver. Olha o Maia correndo. Ali o Carnotauro. Olha ali. Ah! Corre. Eles vão ficar só em volta. Tomara que ele não nos ataque. Eu tô muito exposto aqui, deixa eu correr pro meio. Meio dos chants. Aqui, ó, perfeito. Agora eu não tô exposto. Ó, oh, mordeu o Maia. Ih, rapaz, fiquem aqui, filhotinhos. Fiquem aqui. Vou ameaçar. Ali tá ele, ó. Ali tá o Carno. Ameaça. Ali, ó. Ai, caraca. E agora, galera? Eu falei que eles vão querer pegar os filhotes? Só tô em volta aqui. Não. Olha ali, ó. Nossa, passou perto. Nossa, passou perto. Eles vão ficar olhando em volta. Calma. Tá sangrando aqui o Maia. Olha ali quanto sangue, velho. Vou ameaçar ele. Mexe com alguém do teu tamanho aí, Carnotauro. Mexe com alguém do teu tamanho. Ai! Comigo não. Sou pequeno. Vai pra lá, Carno. Não! Corre!
Nossa, mordeu. Morderam mais uma vez ali o... O... Maiasauro. Agora tem ali a... Caraca, estão nos cercando. Carnotauro em tudo agora. Ó, pegaram ele, pegaram o Maia. Estão mordendo ele ali. Não sei como é que tá vivo ainda. E correram pro meio do mato. É, eu acho que querem pegar o Maia mesmo, não querem pegar a gente. Estão deixando a gente viver. Nossa, passou um aqui em cima, velho, que medo. Eu queria ver, mas eu não posso me aproximar muito. Olha aqui, tá todo sangrando, velho. Tá todo machucadaço. Mas eu vou sair daqui porque vai que ele queira passar aqui no meio, né? Vai morder a gente. Nossa, galera. Nossa, nossa. Os Teregina já foram embora. Lá não estão eles, ó. Eita. Ó a cambada de filho que tem aqui. E do irmãozinho. Tá cheio, maluco. Ó, tô com medo. Olha os chantezinhos aqui. E aí, chantezinhos. Tudo bem? A gente vai ficar vivo. Relaxa, irmãos. Relaxa, fiquem firmes. Fiquem firmes. Ataque de Carnotauro. Relaxa, relaxa. Vamos ficar todos bem. Tá, eu tô olhando em volta aqui, por enquanto tá tranquilo. Parece que eles pararam de atacar. Só tão, tipo, em volta mesmo, mas não tô avançando. Tem ali um Carno ameaçando a gente ali em cima. E tem um outro ali embaixo. Opa, vamos tomar água? Perfeito. Vamos sair daqui então. Se a gente vai ficar sozinho ali, vamos ser pego. Bora, desce, desce. Ó a manada correndo, ó a manada correndo. Ó os carnos seguindo a gente. Vamos lá, vamos lá. Aqui, eu vou ficar aqui. Vamos tomar água. Aí. Os carnos estão de olho no Maia. E o Maia tá em cima da gente ainda. Não, não, não. Capaz a gente ser acertado ainda. O Carno, tipo, passar pra morder ele e acertar a gente, né? Vai pra lá, Maia. Vai pra lá. Tô querendo pegar tu. Sai pra lá. Ó o Maia seguindo. Ai, socorro. Ai, ai, ai. Tá, pelo menos eles estão em volta ali ainda. Eles não atacaram. Como eu disse, tá tranquilo por enquanto. Mas por enquanto... A few moments later. Opa, outra família de T-Rex. Está chegando mais uma família de T-Rex. Eita, dois T-Rex agora. Dois T-Rex ali e dois T-Rex ali. Eita, agora fechou, galera. E os Carnotauros tudo em volta. Ei, beleza, ei, galera. Olha ali, tá tentando pegar os filhotes. Tô vendo isso. Ei. Caraca, agora ele tá cercado, agora já era, galera. Agora fechou o bonde. Fechou o bonde agora. Agora o medo e o pânico entram dentro dos nossos corações. E da nossa cabeça. Porque acabou de chegar mais uma família de T-Rex adulto. Além desses Carnotauros. O que será que vai acontecer com a gente? Será que a gente vai sair vivo? Será que eles vão atacar a gente? Será que... Olha, eles sentaram lá. Mas será que eles vão continuar atacando, assim como os Carnotauros que estão nos atacando ferozmente? Fique aguardando o próximo episódio. Sim, a gente vai ficando por aqui. Valeu então, até o próximo episódio para a continuação da família de Shanty. Fui, valeu, tchau.